E tô eu aqui de novo, segundo vídeo do dia. O que aconteceu? O carro tá fazendo mais barulho do que tava ontem. Não sei se você se lembra que no vídeo de ontem eu falei que tava gingindo alguma coisa, que eu achava que era a bucha da barra estabilizadora, que quebrou no outro gol uma vez e tal, e o barulho tá aumentando e aumentando e aumentando. E tá ficando complicado porque eu tenho que escolher uma música pra ficar tocando o tempo todo enquanto o passageiro tá dentro do carro pra ele não escutar aquele barulho batendo, né? Aquela coisa ringindo. Então vou ter que dar um jeito e esperar até semana que vem pra resolver, mas não vai dar. Não vai dar. E tava falando com os parceiros aí, me indicaram um lugar aqui em Canoas, né? Fica na Açucena 1001. Não conheço, tá? Mas me disseram que um dos proprietários lá, ele era Uber. Trabalhou muito tempo como Uber, então vou lá dar uma olhada, né? A gente ajuda um cara que conseguiu largar a vida dos aplicativos, né? Pra fazer outra coisa, que é o que eu espero pra todo mundo que tá aqui. Ou largar ou deixar os aplicativos pras horas vagas. É o que eu sempre falo, né? Então vou lá dar uma olhada na oficina do cara lá, pedir pra ele fazer uma avaliação, né? E como vocês estão sempre me perguntando de oficina, onde eu faço as coisas e tudo mais, né? Vou dar uma olhada aí, vou ver e vou fazer, continuo esse vídeo daqui a pouco mostrando pra vocês como é que foi o atendimento, se foi bom lá e tal. Se não for ruim, se for ruim e não for bom, né? O atendimento eu nem falo aqui pra vocês mais aqui, tá? Nem vou postar esse vídeo pra frente. Vou ali dar uma olhadinha. Vamos ver se eles fazem uma avaliação, ver se o preço é justo, ver se parcela no cartão, porque sabe que nesse momento a gente tá ferrado. Então é até bom o fato dele ter sido motorista há muito tempo. Já volto. Ergui do carro, estão dando uma desmanchada, uma verificada aí. A princípio pode ser isso aqui, que eu esqueci o nome dessa porra aqui. Bucha da balança do outro lado, né? E aqui a querida da barra estabilizadora. E eu acho que essa aqui, o ruído e o ringido é aqui, ó, na bucha da barra estabilizadora. Vai botar uma graxa aí, vamos ver se vai cessar. Se cessar mesmo isso aí, tem que trocar essas buchas realmente mais pra frente. Vamos ver aqui, tá em avaliação ainda, tá avaliando. Já tirou as duas rodas da frente aí, ó. Vamos ver o que vai dar na finaleira aí. Acho que hoje não vai ter como fazer porque não tem mais como comprar peça. Mas estamos olhando. Vamos ver o que vai dar aqui. E aí, pessoal, acabei de sair aqui do centro automotivo, como eu prometi. Eu vou falar um pouquinho do local, né? O local se chama DCM, eu não conhecia, tá? Fui atrás porque realmente o carro tava fazendo barulho hoje. Foi uma indicação muito boa, aliás. Cheguei lá, fui muito bem atendido. Quem me atendeu foi o Diogo, o proprietário do local, né? Ele mesmo trabalha e bota a mão, proprietário que bota a mão, que nem nós, proprietário do carro, que tem que trabalhar feito uns cavalos pra ganhar alguma coisa. E ele realmente era motorista de aplicativo, tá? Parou faz bem poucos meses, assim, eu diria, eu acho que semanas, né? Tem 18.500 corridas no aplicativo da Uber, mais outras várias corridas nos outros aplicativos. Então, um cara que conhece realmente a nossa realidade, né? Olhou meu carro ali, subiu o carro, me mostrou cada pecinha que tava com desgaste, né, um pivôzinho que tá ruim, uma bieleta que tá ruim, me mostrou do outro lado que tava firme, né, do lado que tava ruim, por que tava ruim, me explicou tudo direitinho, realmente as coisas que ele mostrou tem que fazer, né, o que eu achava que era o barulho eu estava certo, era realmente as buchas da barra estabilizadora, só que não deu para trocar porque essa hora da tarde não tem mais autopeça disponível para comprar as peças, não é verdade? Então o que ele fez? Ele desmanchou para mim ali, colocou uma graxa, botou no lugar de só, se parar o barulho de vez era isso aqui mesmo, né? Eu já acho que é também, então era isso aqui mesmo. Colocamos o troço ali, saí rodar com o carro agora, já não tá fazendo mais barulho nenhum. Tá quietinho pra mim rodar até a semana que vem e dar um jeito de trocar essas peças ali. Então, fez o orçamento dentro do preço normal das coisas, né? Dá uma facilitada com cartão de crédito se precisar. Eles têm também outras coisas ali, troca de óleo, suspensão, freio, a higienização de ar-condicionado, alarme, câmera de ré, vidro elétrico, conserto também, antifurto, trava, rastreador. Então é realmente um auto center e fica aqui em Canoas, na rua Açucena, número 1001. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá? O endereço e tudo mais direitinho para quem precisar de alguma coisa aí já sabe, né? E isso é pra vocês verem como é que é o meu dia a dia, não é nada diferente do de vocês, entendeu? O pessoal às vezes fala as besteiras aí no YouTube, dizendo que eu não trabalho mais, que eu só faço vídeo. Não, eu trabalho todo dia, né? Inclusive, mostrei pra vocês de manhã, já arranquei o dia com 2 pneus furados, com esse barulho que tava fazendo aí na barra estabilizadora, né? A minha buzina não tava funcionando. Não tá funcionando de novo, agora há pouco tava funcionando, porque eu testei e tava funcionando, agora não tá funcionando de novo. Tem que consertar isso aí também.
E também vou deixando as coisas para fazer depois, desde que não seja nada que interfira na segurança nossa e do passageiro, né? Também vou deixando para depois, porque também tô fudido sem grana. Então, é assim que funciona, vou te dizer como é que é o nosso dia a dia. O Diogo, ele também me falou, tá? Que ali tem um banheiro disponível, tem um cafezinho o dia todo ali, se o motorista quiser chegar ali e usar o banheiro, que ele sabe como é que é essa realidade de tu tá precisando usar um banheiro, seja o número 1 ou se cagando, né? E não tem um local ali, se quiser parar ali, fala que é motorista de aplicativo, vai, usa o banheiro, toma um cafezinho se quiser, já economiza uns 2 pila aí na rua, que às vezes a gente tá apertado, não tem dinheiro pra nada, tá ajudando a pagar uma conta, ele diz que pode passar ali, conversar com ele. Muitas vezes ele fica até um pouco mais tarde, né? Que alguém que precisa fazer um serviço um pouco mais tarde, ou somente no sábado, né? Ele é uma das poucas auto center aí, oficina em geral, né? Que trabalha no sábado de tarde, a maioria trabalha só de manhã. Ai, o Vian tá fazendo propaganda do local, vai te fuder, arrombado, vai te catar, propaganda nada, tô fazendo propaganda sim, tô fazendo propaganda, mas não tô ganhando pra isso, tô falando pra vocês aqui um lugar bom na minha cidade, que vivem me perguntando todo dia onde é que eu levo meu carro, quem são as pessoas que eu indico, e eu indico realmente, todos que eu indico são muito bons, muito tranquilo o atendimento, né? E esse é mais um dos locais que eu vou indicar, assim como eu indico os meus mecânicos lá, o Carmelo, o Cris, e essa Auto Center também muito boa. Gostei muito do atendimento. Tem também uma lavagem atrás, né? Que também é de um cara que era motorista de aplicativo. Tem um descontinho também ali falando que é motorista de aplicativo. Então, gente, a gente tem que indicar as pessoas, né? Ajudar quem está nos ajudando, né? E ele era um motorista que nem nós aqui, a gente tá ferrado. E graças a Deus conseguiu montar um negocinho próprio, tá remando no início, as coisas não são fáceis como é pra todo mundo. E eu tô aqui, né, dando uma ajuda pro nosso parceiro Diogo aí. Espero que tenha sucesso no negócio dele e que cresça cada vez mais, tá bom? Então, é isso aí. Fiquem com Deus. Quem precisar de alguma coisa, se não lembrar o nome, me chama aqui, faz um comentário em qualquer vídeo meu que aparece pra mim aqui, onde é que é, se precisar qualquer hora da noite aí, me chama. Como muito isso acontece todo dia, pelo menos toda semana, mas 3, 4 vezes a semana alguém me procura de noite que tá sem lâmpada do farol pra trabalhar. Já falei 1 milhão de vezes, lâmpada de farol tem que ter reserva no carro, porque vai queimar de noite, sempre de noite. E se queima de dia tu não vê, porque de dia tu não precisa de farol. Um abraço pra todo mundo, fique com Deus, inscreva no canal, ative a voz do sino e seguimos trabalhando, que hoje foi só gasto e não deu pra... Olha, o que eu fiz de dinheiro nos aplicativos não deu pra pagar ainda o que eu já gastei hoje, mas faz parte do jogo, nem todo dia é perfeito, às vezes a gente sai no negativo. Um abraço, gente, fui!